Bom dia, Sol, meu velho astro rei. Hoje eu acordei mais cedo só pra comemorar os 5 anos desde que nasci pra te acompanhar. Tá, eu sei, isso não é nada pra quem já brilha há mais de 4 bilhões de anos, mas pra mim, cada minuto ao seu lado pode valer uma eternidade. Seja estampando na cara o orgulho pelos atletas do nosso Brasil, seja explorando os picos mais alucinantes do planeta, seja surfando, nadando, pedalando, remando, pelos quatro cantos desse mundão ou até mesmo no quintal aqui de casa. Eu quero mesmo é continuar crescendo ao seu lado. Quero sentir na pele toda a sua vibe, agora e por muitas e muitas gerações. Hoje eu acordei mais cedo para aproveitar você do primeiro raio que nasce até o último que se vai lá no horizonte, quando você descansa, só para que a gente possa continuar a sonhar. Para que a gente possa sonhar com novas trips, com novas conquistas e com muitas novas ações. Para que eu e milhões de pessoas continuem celebrando a vida junto com você. Para que a gente continue curtindo com muita proteção todas as nossas voltas ao redor do Sol. Brasinco, há 5 anos, tá na cara que protege.